Áquio! É que saudade de você, Áquio! Ser rápida, é uma visita agora de cortesia ao município de Barreirinha para cumprir uma agenda, não é? Tem uma agenda aqui em relação a uma fábrica de gêmeos que é importante para os pescadores. Visita a cidade, conversar com os amigos aqui e ver as demandas do município de Barreirinha. Daqui você segue para onde? Boa Vista do Rápido. Eu cumprimentar o nosso amigo Marcelo Ramos, o nosso vice-prefeito de Parintins, representando aqui a prefeitura de Parintins, e dizer a todos vocês da nossa satisfação em poder participar dessa solenidade aqui. Eu sei que daqui a pouco o deputado Alfredo vai trazer uma grande notícia para todos vocês, não só aqui do município de Barreirinha, mas também aqui para todos os municípios do Baixo Amazonas. Mas eu vou adiantar e dizer que hoje, deputado Alfredo, nós vamos fazer o lançamento do projeto do desassoreamento do furo do Pucu. O DENIT irá realizar a licitação para a contratação desse projeto agora no dia 17 de maio. Eu trago essa notícia em primeira mão, o deputado Alfredo depois vai reforçar, foi quem viabilizou o recurso junto ao Ministério dos Transportes para que o DENIT pudesse realizar essa licitação, que, repito, vai acontecer dia 17 de maio, para que o DENIT pudesse elaborar esse projeto, para que futuramente, daqui a 1 a 2 anos, a gente possa também executar essa obra, que é o desassoreamento do furo do Pucu.